o propósito, vamos dizer, de esclarecer seus discípulos, Jesus conta esta parábola. Jesus tinha aquele cuidado, aquele zelo, aquele amor pelos apóstolos, pelos discípulos, por todos. Ele queria que eles compreendessem algo importante. Lá fala ele de uma pessoa, alguém que recebe em sua casa um amigo. Nós sabemos que o dever de hospitalidade era um dever sagrado, né, para eles, para nós, também até hoje, devia ser, né? Sem dúvida nenhuma. Você vê que até certas ordens religiosas, como os beneditinos e outros, têm até na própria regra essa a hospitalidade como uma exigência da vida fraterna. Portanto, aí Jesus ressalta isto, mas aquele que recebeu, de repente ele vê que não tem o que oferecer à visita. Ele recorre, então, ao vizinho. Vai lá e bate a porta. Mas isso acontece que horas? Era noite, em horas avançadas. Portanto, devia estar dormindo. E ele bate uma, bate duas vezes. Ele insiste até que o vizinho, até que ele venha e o atenda. Jesus com isso mostra que ele faz isso por quê? Por que que ele insistiu tanto, bateu, perseverou nas batidas? Por quê? Porque conhecia aquela pessoa, confiava nele, era seu amigo, e por isso que ele ficou ali batendo tantas e tantas vezes, perseverou nessas batidas. E Jesus diz, o Pai nos ama. Confiamos no Pai, e, portanto, também nós perseveramos, sejamos perseverantes na oração, nos pedidos, nas súplicas, porque o Pai, mais do que nunca, ele nos atenderá. Portanto, ele virá em nosso socorro. Veja que beleza. O Pai, e aí você vê todas as considerações depois que Jesus faz, quem é que vai dar uma serpente em lugar de um pão e assim por diante? É o amor. Santo Agostinho, vendo esse texto, ele diz, o Pai é amor. Ninguém, conclui Santo Agostinho, ninguém deve temer ou recear. Vamos a ele. Insistamos, perseveremos na oração. E ele atenderá no seu amor, no seu carinho. É isto que é a grande mensagem de Jesus no dia de hoje. Pedimos a intercessão da Mãe, que ela interceda para que nosso coração esteja sempre aberto aos nossos irmãos e irmãs, quaisquer que eles sejam. Não coloquemos barreiras, não. Pelo contrário, o nosso coração aberto, porque assim é o Pai, que nos ama com amor sem limites. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós.